canola é a cultura que apresentou maior alteração proporcional na área de cultivo entre os grãos de inverno no estado na safra 2024, com expansão superior a 74% em relação ao ano anterior. Nossa equipe foi até o município de Maximiliano de Almeida, no nordeste do estado, para conferir como estão as lavouras de canola por lá. Ao andar pelas estradas, é impossível não notar a floração na cor amarelo intenso. São as lavouras de canola que tiveram uma significativa expansão nesta safra de inverno. No município de Maximiliano de Almeida, região nordeste do estado, a ampliação foi de mais de 500% em relação à safra passada, alcançando 740 hectares. Conforme dados da Embrapa, o cultivo da canola reduz a ocorrência de doenças, contribuindo para que o trigo semeado no inverno subsequente produza mais, tenha melhor qualidade e menor custo de produção. E foi na canola que o produtor José Martini apostou como alternativa para a diversificação. Me motivou porque tinha 3 anos de trigo em seguida, daí uma rotação de cultura. É que daí eu resolvi de não plantar milho e arrisquei a plantar canola para ver se dá resultado, né? Tenho, na outras áreas tem trigo. Eu tenho 25 hectares de trigo e 11 de canola plantado. Ah, foi plantado antigamente, a última cultura foi plantado trigo no passado. E daí depois foi plantado soja, né? E agora plantei a canola. A beneficia, né? Ajuda bastante. Também de Maximiliano de Almeida, o produtor Hendrick Barancelli e sua família cultivam cerca de 200 hectares. Nesta safra, 23 hectares estão cultivados com a canola e ele conta o porquê da decisão. Bom, pela diversificação de raiz do solo, né, pela rotação de cultura e também pela diversificação da renda do produtor, que é uma alternativa ao trigo, que vem sendo um pouco uma safra de risco nos últimos anos. Tem que ter um cuidado especial com o plantio, né, que é bem mais técnico que o trigo, e também com a colheita, né, que é um pouco difícil de você colher, até pelo tanto de vagem que ela tem e pelo grão ser bem fino, mas com a colheitadeira bem regulada, a gente consegue fazer uma boa colheita ainda assim. A expectativa é sempre boa, né? Foi um ano de sucesso para a cultura até então, e a expectativa é sempre das melhores. É um primeiro ano do cultivo, a gente não tem muita noção do quanto ela pode nos entregar, mas a expectativa é sempre muito boa. Para o extensionista da Emater do município, alguns fatores como a frustração da última safra de trigo e a garantia de mercado foram determinantes para a expansão da cultura da canola. Cerca de uns 8 anos para cá, foi se introduzido, né, novamente a cultura da canola. Porém, esses 8 anos, ela chegava sempre a uma área de 200, 250 hectares por ano. Esse último ano a gente teve um aumento considerável, principalmente por alguns fatores. Um deles é a questão da cultura do trigo do ano passado, ela ter sido frustrada. Então, os agricultores que tinham canola no passado, ainda eles conseguiram ter uma produtividade ainda considerada. Então, com esse estímulo, digamos, da produtividade desses últimos anos, e também o fator do município ter duas agropecuárias que fomentam, né, o plantio da canola, eles tanto vendem todos os insumos também como fazem a compra, né? Então, o produtor tendo a garantia da compra do grão e do preço, então, digamos, foi um fator determinante, né, para o aumento da área de canola no município para este último ano. Na região administrativa da Emater Ascar Passo Fundo, que abrange 42 municípios, a área da canola teve um acréscimo de mais de 100%. Em torno de 3 mil hectares estão sendo cultivados com a cultura na região. E a produtividade esperada é de aproximadamente 1.500 quilos por hectare. Os motivos são semelhantes. Olha, a canola na região, mais de 100% de acréscimo de área, né? Os motivos principais é que a gente dispõe hoje de genética melhor, tecnologias, né? Se domina melhor a tecnologia de produção da canola, né? As variedades, né? As cultivares mais resistentes a doenças, que foi um problema no passado, né? Também como alternativa de renda no inverno, né?
Nós temos o trigo, a aveia, mas a canola ela entra nesse sistema de rotação de cultura, que é importante. Uma leguminosa, uma gramínea, né? E depois fica uma boa resteva também para o cultivo de verão. Então, os principais fatores é a renda, é a proteção do solo também, nesses períodos mais críticos de chuvas, né? E um dos motivos também que acaba motivando, né, é a questão do mercado, né? Então, o comércio local tem estimulado, tem fornecido insumos e garantido a compra do produto, né? A canola é importante que tenha alguém que fomente e auxilie também na assistência técnica, é o caso aqui, né? Ainda a Emater também tem assistência própria, né, das empresas. Dá mais segurança para o produtor cultivar a canola, porque não é uma cultura tradicional. O tradicional é plantar trigo, plantar aveia, né? O passado foi um ano que foi favorável para a canola, então isso também motiva, né? Um ano motiva o plantio do próximo, né? O resultado econômico, né? A rentabilidade também da cultura. Então, se nós tivermos mais essa opção, é importante para o produtor como renda e também na proteção, conservação do solo, estruturação de solo, com uma raiz diferenciada de uma gramínea, a ciclagem de nutrientes, que é importante, né? Sendo bem positiva essa expansão, e agora é torcer, né, que tenha uma boa produtividade na colheita. O preço também tem se mantido num valor bom, então isso motiva também, né, que tudo dê certo nessa safra, com certeza vai estimular para a próxima, né? O mercado tem se apresentado promissor e em Maximiliano de Almeida o mercado tem dado segurança ao produtor, visto que há duas empresas compradoras do grão no município. A canola aqui no município de Maximiliano de Almeida, ela está num constante desenvolvimento. Até ano passado teve pouca área plantada e a gente vendo esse estímulo dessa agricultura, desse novo ramo, de uma rotação de cultura, de uma nova cultura sendo instalada, a gente começou a incentivar o plantio dessa cultura. A gente começou a ser representante, a gente tem parcerias fortes e a gente estimula o produtor a alterar a sua produção. Como esse ano teve pouco plantio de trigo aqui na região, teve vários produtores que acabaram indo para novas culturas como a canola. E a gente está vendo que para o próximo ano, essa demanda tende a aumentar ainda mais. O plantio aqui na nossa região foi um pouquinho mais tarde, mas a expectativa de produção não diminuiu e a gente continua com alta expectativa de produção, as lavouras estão bem conduzidas e a condição climática está propiciando uma alta produção das lavouras. Para os próximos anos, a gente tem uma meta de aumentar a produção plantada no município. Então, juntamente com nossos profissionais, a gente vai fomentar a cultura de canola aqui. E os produtores estão totalmente adeptos a essa nova atividade. Então, a canola nós começamos a trabalhar ela, eu trouxe ela para Maximiliano em si, pensando justamente em uma alternativa para inverno. Justamente porque ela eu vejo que é uma cultura muito interessante, em questão de formação de palhada, em questão de ser uma alternativa mesmo para rentabilidade para o produtor. Muitas vezes que planta trigo, planta cevada, planta aveia, mas é uma cultura de folha larga, né? Então ela vai entrar muito bem na rotação de cultura. E é uma bela opção como rentável produtor, né? Com boa rentabilidade. Tem um mercado hoje bem estabelecido, então tem para onde vender, né? Tem empresas que trabalham no ramo recebendo o produto, então essa é uma segurança. E como que é uma cultura principalmente para pensar em rotacionar com trigo, rotacionar com cevada, rotacionar com aveia, e que são as principais culturas nossas, né? Principalmente trigo. Mas ela entra muito bem nesse manejo, justamente para mitigar risco, uma vez que planta em época diferente, uma vez que vai fazer uma palhada completamente diferente, reciclagem de nutrientes, e tem muito apelo, principalmente pensando em planta daninha. Então, um controle de azevém no meio da cultura é muito interessante. Então, tem várias características técnicas da cultura que favorecem o sistema produtivo da propriedade. Agora é seguir com os cuidados e manejos e torcer para uma boa safra. Essa fase aqui de plena floração, o ideal é que não ocorram mais geadas, né, tão fortes, né, e que chova de forma regular, né, sem grandes excessos de chuva. Esse é um problema na fase mais próxima da maturação e colheita, excesso de chuva, né, isso prejudica muito, que é uma cultura sensível para temporais, trombas d'água, né. Então, para o trigo também é importante que sigamos o clima da forma que está, né.